Ser o predador natural de uma pessoa ou Akuma no Mi é ser um poder, pessoa ou substância capaz de inibir ou anular sua principal habilidade quando há interação entre os dois. Então nesse vídeo nós vamos ver os poderes que mais se encaixam em anular os poderes dos Chichibukais. E se você ficou curioso com essa possibilidade, segue comigo e acompanhe esse vídeo até o final. Fala galera, meu nome é Lucas, no vídeo de hoje nós vamos ver os predadores dos Chichibukais. Esse vídeo faz parte de uma playlist só falando sobre os predadores em One Piece. E se você quiser assistir os outros vídeos, é só assistir esse vídeo aqui até o final que lá eu te relembro. Agora, sem mais enrolação, bora pro vídeo. Weevil. Começando com o Weevil, que ainda não mostrou nenhum poder de Akuma no Mi, muito provavelmente ele tem. Tá se dito ali como um homem com a força do Barba Branca na sua juventude. Mas como não sabemos qual é, vamos de Yami Yami no Mi como sua predadora natural, porque ela anula todos os poderes de Akuma no Mi na obra. Então, se ele tiver uma Akuma no Mi, é certeza que esse poder é o seu counter, como é o de todas as Akuma no Mi. Boa Hancock. Seguindo, temos a Boa Hancock com sua Mero Mero no Mi, fruta capaz de transformar em pedra qualquer um que tenha qualquer tipo de desejo por ela. Por mínimo que seja, não importa, vai ser transformada em pedra. Essa é uma fruta que trabalha com ondas petrificadoras, assim como as ondas da Noronoro no Mi. Isso é tão verdade que o Luffy até achou que estava lendo quando a Boa Hancock utilizou nele. Outro detalhe é que partículas podem ser refletidas por espelhos em One Piece. Já aconteceu com a Noronoro no Mi e com a luz do Kizaru, quando ele usa seu ataque de espelhos. Levando em conta tudo isso, pode existir a possibilidade da Mira Mira no Mi, fruta dos espelhos da Brulee, funcionar e rebater as ondas da Boa Hancock, o que anularia o seu poder e poderia ser um risco até para ela mesma, já que sua beleza afeta ela. Ela se acha muito bonita e isso deixa ela muito feliz, o que tem um tipo de sentimento que é o gatilho para o poder funcionar. Trafalgar Law. Pro Law eu poderia citar o Buggy como seu predador natural, mas esse vai ficar para outro membro dessa lista. Pro Law nós temos os Yonkous, ou qualquer um que tenha um haki muito superior ao dele. Como foi revelado recentemente, o haki pode inibir poderes de Akuma no Mi se usado efetivamente contra um poder, ou se a disparidade de haki entre os usuários for absurda. Kaido e Big Mom têm um haki extremamente superior ao do Law, e por isso habilidades básicas do seu poder não afetam diretamente seus corpos. Então tentar teleportá-los, arrancar seu coração, ou até mesmo trocar sua personalidade, não vai funcionar. O que também anula as principais habilidades dessa Akuma no Mi, tornando esses dois seus predadores naturais. Crocodile. Para o Crocodile, sabemos que sua fraqueza é a água. Ela torna seu corpo de areia intangível e intangível, o que torna ele suscetível a qualquer ataque inimigo, mesmo sem usar haki. Então seu predador natural poderia ser qualquer um que usa água, mais especificamente a Nami, que pode até criar chuva. Mas como ela não venceria o Crocodile em uma batalha no X1, podemos colocar o Jinbei como seu predador natural. Com seu karatê tritão, ele poderia simplesmente condensar a umidade do ar e usar em seus golpes, ou então usar uma fonte externa. De todas as formas, seus golpes extremamente fortes poderiam não só acertar o corpo real do Crocodile, quanto também dar um dano absurdo nele. E o Jinbei sim teria chance de vencer o Crocodile. Capitão Bug. O Bug tem como poder a capacidade de dividir o seu corpo indefinidamente e se tornou o predador natural de todos os espadachins. Mas temos como seu predador qualquer pessoa forte que usa técnicas marciais e não ferramentas cortantes ou perfurantes. Foi assim que o Luffy derrotou e mandou ele pelos ares. Então qualquer tipo de arte marcial funcionaria no Bug e ele poderia ser derrotado. Como por exemplo, o Karatê Tritão que eu mencionei anteriormente, ou até o Rokushiki com sua técnica máxima, o Rokuoga. Tudo isso funcionaria no Bug e ele seria derrotado. Gecko Moria. No arco de Thriller Bark foi revelado que a fraqueza dos poderes do Moria em criar zumbis era o sal. Uma pequena porção de sal fazia com que a sombra dentro dos cadáveres saísse e voltasse para os seus verdadeiros donos. Mas essa não é bem a fraqueza da sua principal habilidade, que é dar vida à sua própria sombra e trocar de lugar com ela quando necessário para fugir de diversas situações. Ainda mais que a sombra age como uma logia e não toma dano para absolutamente nada. A única forma de inibir esse poder é realmente bater de frente com o seu usuário no momento em que ele retém todas as sombras dentro do seu corpo, incluindo a sua própria. Esse é o momento em que ele está mais sobrecarregado ou vulnerável e pode ser derrotado facilmente. Foi assim que o Luffy derrotou ele utilizando Gear Second e Third. E se você quiser adquirir o figure de One Piece original por um preço bacana, eu encontrei uma loja no AliExpress que vende os figures de One Piece originais. Se você comprar pelo meu link na descrição do vídeo, não vai ter nenhum acréscimo a mais à sua compra e ainda vai ajudar o canal com uma comissão.
Se liguem que não é no AliExpress inteiro, mas nessa loja que vende os originais. E o imposto do governo já aparece na hora da compra. Jinbe. Como eu já mencionei nesse vídeo, o Jinbe tem como poderes usar líquidos para ampliar seus golpes físicos no Karatê Tritão. Ele pode usar líquidos de fontes alternativas, como fez com o chá, ou até condensar a água do ambiente para isso. Mas se existir algum poder que impede que ele possa usar os líquidos, esse poder anula completamente suas capacidades. Aqui eu tô falando sobre a Hiehie no Mi, fruta do congelamento do Aokiji. Com esse poder ele pode não só impedir que o Jinbe lute com seu Karatê Tritão, como também transforma ele em um picolé. Sem contar que em nível de poder realmente, o Aokiji é completamente acima do Jinbe e venceria facilmente. Mas só levando em conta os poderes, ele anula completamente os poderes do Jinbe, Barba Negra. Pro Teach, que tem dois poderes de Akuma no Mi, teríamos dois predadores naturais para cada um deles. Um desses é o poder de criar terremotos com a Gura Gura no Mi. Para isso nós teríamos o Luffy com seu despertar como seu predador natural. Nós já vimos que os tremores causados por essa Akuma no Mi podem fazer uma ilha inteira virar do avesso. O Barba Branca rachou Marineford só utilizando esses poderes. Mas se a capacidade de fissura dos materiais fossem retirados, não teria como eles se quebrarem. É aqui que um dos poderes do despertar do Luffy entraria. Com a capacidade de dar propriedades elásticas ao ambiente, pessoas e até elementos, a principal habilidade da Akuma no Mi seria completamente inibida. Agora, segundo o predador natural do Teach com a sua Yami Yami no Mi, já foi comentado em um outro vídeo dos predadores naturais do Zyonkou. Se você ainda não assistiu esse vídeo, vou deixar o link no card aqui em cima ou na tela final desse vídeo. Drácula e Mihawk. Como todos sabemos e eu já mencionei nesse vídeo, o Bug é o predador natural de todos os espadachins em One Piece. Mesmo a Yoru, que é a lâmina negra mais forte do mundo do Mihawk, não foi capaz de feri-lo. Então o Bug continua sendo o predador natural do Mihawk também. Ah, mas e se ele utilizar o haki do armamento no momento do golpe? Ainda assim existe a possibilidade do Bug counterar. Ele pode até tomar o dano no seu corpo real, mas a partir do momento que o ataque passa, seu poder se ativa mais uma vez e ele passa a ter sua capacidade de picadinho atuando naquele corte. Então mesmo com o haki do armamento, ele pode até ser cortado, pode tomar o dano, mas ele não vai morrer por causa desse corte. Mas essa é só uma possibilidade. Mesmo assim, podemos contar que o Bug e a sua Barabara no Mi são os predadores naturais do Mihawk, Doflamingo. Por ter comido a Ito Ito no Mi Fruta dos Fios, o Doflamingo ganhou a capacidade de criar fios de todas as partes do seu corpo de diversos tamanhos e espessuras, dependendo da situação. Em um determinado momento, ele criou uma gaiola com fios tão resistentes que não puderam ser cortados mesmo com uma Meitou com haki do armamento. Mas existe um poder que poderia muito bem cortar esses fios. Esse é o poder dado pela Choki Choki no Mi, Fruta da Tesoura. Ela permite ao seu usuário manipular tudo aquilo que entra em contato com as suas tesouras, como se fosse papel. Então, ao tentar cortar os fios do Doflamingo, eles perderiam sua característica resistente para se tornar maleáveis como o papel e assim serem cortados, o que inibiria a principal habilidade do Doflamingo. Então a Fruta da Tesoura é o seu predador natural. Bartolomeu Kuma. Para fechar essa lista, nós temos o Kuma com a sua Nikyu Nikyu no Mi, a Fruta da Pato. Esse poder permite ao seu usuário repelir qualquer coisa, desde coisas físicas a não físicas, como a dor, por exemplo. Esse é um poder bem apelão de One Piece que até agora não teve um poder capaz de parar suas capacidades, pelo menos contra os inimigos que ele encontrou. Mas em One Piece existe um poder capaz de se defender contra qualquer tipo de ataque. Essas são as barreiras do Bartolomeu. Com esse poder, ele é capaz de criar barreiras indestrutíveis capazes de tancar golpes com haki do armamento e até haki do rei avançado. Essa é a Baribari no Mi do Bartolomeu. Se tivermos uma batalha entre esses dois poderes, acredito que a pata do Bartolomeu Kuma não conseguiria repelir a barreira do Bartolomeu, além de que anularia qualquer tipo de ataque direcionado a ele. Lembrando que o Oda já mencionou sobre esse poder, uma barreira que se quebra facilmente perde a sua função. Então, a gente pode considerar que as barreiras do Bartolomeu conseguiriam defender qualquer tipo de ataque do Bartolomeu Kuma. Agora chegou a sua vez de participar desse vídeo, já comenta aqui embaixo se você discorda, concorda com alguma parte, tem alguma coisa a acrescentar, comenta aqui embaixo que eu vou estar vendo e vou estar dando coraçãozinho pra vocês. Como eu falei, esse vídeo faz parte de uma playlist só falando sobre predadores em One Piece, eu acredito que vocês vão gostar. Se vocês tiverem gostado desse vídeo, já aproveita para deixar aquele likezão, se inscreve no canal se ainda não for inscrito, eu me despeço por aqui, um abraço e valeu!